Ó, quem tá na área aí, truta, mano, salve pra galera, salve, salve. E aqui é o Marcolino, Quem é? e aí? Cheguei já. Mano, salve. Cheguei já arrancando Conta a tudo. arte aí, o que a gente tá fazendo? Então, a gente veio arrancar as pastilhas de freio do Sanyon pra usar no Sanico. Coisa de pobre, né, truta? Não tem jeito, né, mano? Não tem jeito, né, mano? Explicar pra vocês aqui mais ou menos o que aconteceu. O 32 acabou a pastilha dele, ó. E tá o ferro esfarelando, ó. Dá um ligue, ó. A cor da roda, ó. Tá vendo? Já tá no ferro Cabeça mesmo. que não E a enxerga nada. gente, essa semana ainda, papai. Essa semana ainda a gente vai ter um Amém. drift, quarta-feira, né? Não vai ser aquela pancadaria e tal. Vai ser por hora, Uau. de boa. Quero levar o Esse aqui tá 32 lá quase sem pastilha pra também. fazer o teste pra ver como que ele vai se sair no drift. Faz muito Vamos olhar tempo que eu aqui. não faço drift, então a gente tá nessa vontade. Aí eu fui e comprei já a pastilha. Comprei aquelas pastilhas esportivas ainda e tal, né? Aí compra a pastilha no outro dia que eu já pensei que o cara ia enviar pra mim. Mandou a mensagem lá só depois de 2 semanas que eles vão enviar, entendeu? Aí já acabou com nossos planos. Aí a gente teve ideia do quê? Como o 34 tá parado, a gente vai tirar a pastilha dele. Vamos pegar emprestada. Vamos colocar aqui no 32. Se bem que pro drift não usa muito, né? O freio de trás aqui, por Legal. causa que. Tá ligado? Não tem necessidade. Só que o problema é o quê? Que quando anda, tá fazendo barulho já nele. E ó, como que tá a situação. Essa aqui do GTA, ela é um pouco mais fina, que ela é 9J. E o Offset, como que é, Marco? O Offset também é mais pra dentro, O né? offset dessa daí é mais 30, o outro é mais 15. Mais Quanto, 15. como é off, né, para dentro, quanto maior a numeração, mais para dentro é. E com seu tempo de experiência, você acha que vai ficar todo esse aqui? Vai ficar certinho? Ah, acho que vai ficar um pouquinho para dentro. Pra dentro, É. então. Aí a gente já conseguiu, ó. Porque esse daqui é o meu pneu que eu uso no drift pra frente mesmo, ó. Aquele que tava naquela roda branca, né? Que Eu foi até ia passear várias gravar vezes pra no chão lá. vocês, mas, meu, maior correria, ó. Já fui lá, já tiramos, já pegamos as ferramentas que tava lá também. Já trouxe pra cá. E no começo do vídeo já me apresentar para vocês, para quem não me conhece, meu nome é Rafael, vídeo novo aqui no canal toda segunda, quarta e sexta. Tudo que eu faço eu gravo para vocês, né? E tem muita novidade, então se você entrou aqui pela primeira vez, já se inscreve, acompanha a gente, aqui é correria master, né, truta? Correria muito, ó. Que nem agora, esse vídeo a gente tá no meio do projeto 180SX, né? Tô soltando picado mais ou menos o projetinho que a gente tá do 180. Quem que assistiu um vídeo para trás aí? Que na verdade a gente foi gravando, só que a gente não sabia se o projeto ia dar certo, né? Então tá gravado, eu vou soltando para vocês assim, A para gente não vocês ficar sabe por ainda, dentro. atualizar. É, por enquanto a gente não sabe ainda se vai dar certo, né? Mas assim, já estamos num passo legal daquele projeto do enferrujadinho, igual que vocês viram no vídeo para trás. Vou soltando o vídeo aqui dos vlogão também para vocês ficarem atualizados, né? Então o Marco já tá aqui sem perca de tempo arrancando a pastilha, ó. Só ficar um tempo parado já fica enferrujado já. Não tem jeito. Não tem Primeiro jeito, dia que né? você pisar no. E os planos para quando a gente fazer a restauração desse carro aqui, ó. Será que você vai ter coragem de cortar a lata? Duvido, hein? Calma, eu vou voltar. E os planos para quando a gente for fazer a restauração desse carro aqui, na verdade, a gente vai ter que cortar a lata aqui, ó. Será que eu vou ter coragem, Marcão? Meu, Eu você acho tem que dó de não, coisa né? bem mesmo. Do Sani, você Nossa. chorou. Acho que se não tivesse amassado, você não É, tinha já cortado. tava batido e ainda fiquei chorando aqui. Mano, carro original, você dá dó, né, mano? Deve ter dado alguma batida pior que não, ó. Zero massa, velho. Dá Ah, dó. mas um carro desse merece ser alargado, né? É, tem que ser alargado. E eu também tô com a ideia de colocar os freios Brembo aqui. Só que o Carlão falou que parece que não passa no chaquinho depois de colocar o Brembo. E não for Brembo de fábrica. Será que dá o BO? Eu acho que não tem nada a ver. Eles Porque olham o freio. o Brunão colocou no dele lá, do Skyline, parece que não passou no Itigo. Sério? É, os profissionais aí que tá assistindo a gente, puder deixar uma ajuda, será que a pinça do freio influencia no licenciamento? Eu acho que não, né? O que muda o disco? Quando você muda aqui, quando o disco é maior, esse aqui tem que tirar, né? Eles cortam. Ah, daí não Cortar não passa. passa. Ah, mas se tiver bonitinho, passa. É. Acho que você não arrancou isso aqui. Rapaz. É um B, porque o da Brembo acho que é um pouco maior, né, Marco? Lembrei bem maior, com certeza. Ixi, tô olhando aí, essa pastilha tá bem no Tá bem fireba gastinha também. também, Tá gastinho, tá gasto. hein? Nem vai dar pra voltar pra esse carro, não. Vamos só usar. Eu pedi E outra, largar né, lá. que demora 2 meses pra chegar.
Ah, se bem que o Sanina não vai usar mais para drift, né? Então não tem necessidade de colocar a pastilha esportiva lá. Eu comprei a esportiva porque eu ia ter que comprar. Eu já aproveitei e comprei a boa, né? Mas é melhor deixar. É, com esse aqui eu também não vou fazer, marcar um drift agora. É, fica pro carro de drift oficial, então. Qual que vai ser? O 180, não é? Ah, lá tá sem pins. Lá tá sem, né? Pastilha também. Lá tá sem Então patina. fechou. Então Lá vai é só ficar pra colocar, lá. só. Lá é só Tem que plug comprar and play. dois original, né? Dois originalzinho, né? Pra pôr daqui, né? E ó, já vai anoitecer já a gente nessa correria. Hoje aqui é domingo, amanhã a gente trabalha na fábrica, terça Domingo, pé de também. cachorro. Então tem que deixar mais ou menos organizado, Mas porque por na que esse negócio quarta tá que vai tão duro ser o pra sair? feriado. Será que a gente vai Hã? conseguir Apertou a pinta. pôr de lado? Ai, que Quebrou um medo, pouco. mano. Marcão, fala aqui pros caras que você que tá me incentivando, mano. Os inscritos falaram pra mim não ir, mano, com esse carro. E aí? Não ia onde? Não ir Vai correr correr, com né? esse carro. Você é doido? O carro foi feito pra correr, né, mano? Oh, você tem que testar o carro uma vez, né? Não é só andar longe dos pessoal, né, truta? É, só andar longe. O meu medo é de cair ali, passar um. Se eu cair pra fora ali, já arranca os para-choques, saia. Só tira antes, né? Só tirar antes. Não, você tem que testar o carrinho, não custa nada. Tá nada, eu vou ajudar o Marcolino aqui então. Já volto com vocês aí, que nós vai ter que desmontar o 32 ali. Tá O com Marco, enferrujado também. e o disco, tá bom? Ou tá na hora de trocar já? Esse disco aqui? Não, tá Pegou? bom. Ele tem aquele negócio levinho. Deu só enferruja só porque não usa mesmo, né? É, esse aí, primeira freada que você dá, ele limpa tudo. Já limpa? Limpa. Não, pra mim não demora. Vou trazer Continuar descendo Ah, aqui. é. Pesa Agora menos. inteira é na hora. Meus parceiros. Travou aqui, ó, no bueiro. Aí eu e o Truta desci pra ajudar ele aqui pra gente puxar. Aí o negócio foi, só que ele foi muito rápido, quase que. Hoje ele esqueceu de colocar pra filmar quando faz essas coisas. Não, essa tinha que ter filmado. O carro começou a cair aqui pra trás, aqui, ó. Meu Deus do O carro céu. veio até aqui, os dois. Ah, mano. Aí a gente vai precisar regular o freio, dá um nível, ó. Até onde que ele tá indo, ó. E não tá freando. Aí tem essa paradinha que eu acabo de dar, aqui, ó. Vou apertar ele pra ver como que tá. Aí se a lona lá tiver boa, ele vai frear. Se não tiver, a gente vai ter que fazer o quê? Vamos ter que instalar o freio de mão hidráulico. O freio de mão hidráulica é ligado na pinça, né? Só que vai dar um pouco mais de trabalho. Mas acho que o freio funciona mesmo, né? O de mão, eu acho. O Normalmente problema é que ele tá muito alto só, né? o freio. Todo mundo trocava, colocava no Silvinha, porque o freio deles funciona bem pra caramba. Do Sky já é Sky famoso, né? conhece, funciona bem. Mesmo com as lona original, funciona bem pra caramba. Galera, acabei de ter ideia que como o carro tá no alto, a gente vai rodar a roda pra ver. Como que fala? Quantas voltas da roda em comparação com a volta do cardan, sabe? Mais ou Pra menos. descobrir o final do diferencial, é final É que fala? o final. Tem que ser 4,6, né, mano? Tô brincando. Acho que deve ser 4,1, que é o padrão, né? Carro turbo antigamente era tudo 3,9. 3,9? 3,9. Mas esse carro. O Zenway era 4,1. 4,1. Aí os novos, igual o Sanyon, o turbo é 4,1. E o Zenway? Aí eu já não sei do Sanyon, hein? É, galera, acabamos de dar as voltas na roda. Então, tipo assim, a roda tem que dar uma volta completa, né? Aí conta quantas voltas que dá o cardan. Aí deu quantas, Marcão? Deu. Ah, quase 4 e um pouco antes da metade, então deve ser 4,3 por aí. 4,3 já ajuda, Mais ou já, menos. né? Já Por isso que esse um carro final tem curto, já, fama né? de ser forte, então, truta. Né? Que ele puxa diferente já. Ah, tá 2-0, né? Mais forte que o Sanhão. É bem mais forte que o Sanhão. Mais forte que o Sansão também. Então tá explicado, galera. Ufa, uma vitória. A gente teve uma coisa boa e uma ruim, né, Marco? É. A boa é que o defo deixa o carro um pouco mais forte. E a ruim que tá pingando gasolina, mano. E aí? Mangueira Não, velha? é bem na emenda. Provavelmente a emendinha ali tá trincada, né? Só cortar aquele pedaço e fechar de novo. É mesmo? Ah, Provavelmente. tá vendo? Por isso que tem que estar junto com um cara que entende, mano. Eu vi esse Isso cheirão tudo aqui, eu não. já Se fico com vai medo dar, de fazer isso. pegar fogo. Não vai dar certinho. Ah, E não. Um assim, pouquinho o ainda mexe. bom é que não tem gasolina. Tá no vermelho. Não tem nem perigo de. Ah, será que perdi toda a gasolina? Não, não sei. tudo não, porque Acho que. ele tava Não, não tá vazando acelerando. bastante. Eu, a vez que eu trouxe ele lá do terreno pra cá, o negócio tava cheirando forte, pesado mesmo. Gasolina?
né? E tava e acendeu a gasolina. Acho que foi. Eu estranhei mesmo. Falei, mano, acabou rapidinho a gasolina, mano. Ah, porque você acha que tá bebendo? Por É, o isso que bagulho o tá quê? derramando a gasolina Por pra isso que o beber. quê? Você falou que deve demais? É, por isso. Tá Tá jogando fora, mano. aí, galera, o Marco conseguiu arrancar ali, mano. Tá só no ferro, né, truta? Já era. Comeu, comeu Não até o tem ferro. ferro. Cadê? Mostra pra galera. Abaixou um pouco o ferro, viu? Abaixou o Abaixou. ferro? Meu papai, o bagulho comeu o Foi ferro. barulho. E o disco? Eu disse que seria bom dar um Também. passe, né? Tem Nossa. um risquinho, mas é coisa, não é coisa muito funda, não. Ah, dá pra sentir já, Não, não mas tá é que liso, aqui né? não foi esse. Quem foi esse aqui? Aqui foi a pastilha. Esse aí foi a pastilha que fez. E colocando a pastilha O nova lado de não vai. dentro. Nova não tá, né? Ó, pelo jeito todos comem o lado de fora mais do que o de dentro, ó. Ah, porque o do senhor também tava errado. É, o do outro também tava. É, Só a gente inverter aqui então, colocar a pastilha mais nova, porque vai durar mais tempo agora, né? Pela lógica, né? E é, o do outro também tava comendo assim, ó. Ou o outro. Come por fora. O de fora ah. e o de dentro, a diferença. Eu acho que o pistão de fora é mais forte que Empurra, ainda empurra mais, né? A gente inverte agora, coloca o de dentro. Galera, eu vou aproveitar, ó, que tá no alto. Vou cortar essa parte aqui, tá vendo? Do lado de dentro, ó, pra não pegar o pneu aqui, ó. Que se pegar o pneu e bater aqui, ó, vai acontecer o quê? Vai trincar a tinta. Vai perigoso trincar até a fibra, né? Eu tinha que ter, na verdade, cortado antes. Esse aqui também, ó, deixei bem grande, ó. Mas ainda tudo está em tempo, tá em fase de... Como que se diz... Então, a gente tá no acabamento ainda do 32. Eu já preparei a sanda aqui. Corta um pedacinho. Dá dó, né? Mas é necessário. Aí, ó. Eu cortei esse lado aqui com medo, mano. Dá um liga. Ficou tudo picotado, né? Aqui, pá, tudo picotado. Aí, de repente, o Marcolino, mano. Mandou inteirão, ó. Mas tá bom, isso aqui já evita já de pegar. O meu medo era de estar cortando. Sai isso pra cá aqui, ó. Já era, pai. Tudo certo, graças a Deus. E agora vamos só regular o freio de mão desse lado aqui, ó. Aqui dá pra mostrar melhor como que faz, ó. Tem uma borrachinha, essa aqui, ó. Você tira ela, aí lá dentro tem as lona, né? As lona, na hora que você puxa o freio de mão, ela abre, né? Aí eu acho que gastou, ela ficou, tipo, longe. Aí na hora que puxa, ela não chega rápido. Aí tem que puxar muito, né? Aí agora ele tá apertando, ele vai rolando... Ele vai rodando ali a bolinha, Tem ele vai ficando mais sim, perto, né? Uma estrelinha. Não, na hora que ele travar o disco, aí ele só alivia um pouco. Aí já era. Esse aqui eu só rodei 6. Tá bom? Aí você já tava perto? Não freio de um lado, freio do outro. Por isso que eu não aprendia naquela época, eu tava freando só um lado. Não, freia lá pra ver. Vou frear. Aí, galera. Roda no lugar, hã? Carro baixo. Dá um ligue como ficou baixo. Só que não, aqui a frente ali tá no ar, ó. Esse lado aqui já tá de boa, então. Trocamos a pastilha, regulamos a lona do freio de mão pra não ficar muito alto, né? A roda já é mais larga, porque não é essa que vai pro Dory. E tá assim, se caso a gente não conseguir, pelo menos o carro já tá mais bonito, né, Marco? Tá mais bonitinho, papai. Ó, aqui as que vai vir pra frente, então, já tirou. Agora o Marco tá fazendo o quê? Ele tá instalando uma peça... É tipo um espaçador, Marco? É. Ele é um espaçadorzinho na caixa de direção pra o quê? Pro carro virar um pouco mais, né? Se bem que não, né, não vai ser um carro de drift oficial, mas como essa pecinha aí não é tão cara, então eu deixei comprado e o Marco já instalou uns 3, 4 carros dele já. Já tá profissional. Mas tá duro pra sair aqui o bracinho, se dá pra ver ele aqui de cima. Dá pra ver, mas resumindo vai, né, facilitar um pouco mais pra não rodar. E tá indo, hein, mano. Nossa, mas fiquei apaixonado pro carro aqui, ó. Essa roda casou demais. Ia, papai. É, galera, alguns minutinhos depois, tudo resolvido ali, nosso nacro de baixo custo, né? De baixo custo. Baixo custo, kit nacro instalado com sucesso. Agora a roda, dá um liga, eu tô com medo de pegar aqui no fenda, mas ó, essa roda aqui, ó, não sei o que aconteceu, ficou bem pra dentro, pai. Mas é bom, melhor assim do que pra fora, né, com medo de quebrar. É ou não é, truto? Dá uma pita caída no chão aí, Rafa.
Pito, vou ter que comprar as porcas de todas as rodas. E essa de trás tá com um parafuso ruim também. Aí o dia que for trocar a lona de dentro, vou ter que arrancar. Troca a lona, já troca o parafuso. E aos poucos nós vai deixando 32.0, papai. Bateriazinha já tá carregando ali também. Tava meio fraquinha. E aí, Marcão? Ah, ficou top, né? O quê? Acho que não vai pegar não, tomara. Aí eu vou ver, eu tenho outra roda do 33 que tá igual essa, assim, ó, tá polida, né? Achei que combinou também. A gente taca ela atrás, né, pra ficar com as quatro igual. O que vocês acham? Eu tenho também dessa roda aqui que tá branca, só que a branca tá muito feia, então eu ia ter que pintar de novo. Por enquanto dá pra usar essa que tá polida, né, ó, que top. Não, combina, né? Não, essa rodinha combina com qualquer Silvinha. Qualquer Nissan, né? É. O Silvinho os caras usam bastante, usava muito, lembra? E valorizou essa roda, né, mano? Todo mundo usava esse aqui, né? O Celso tá falando pra mim que deu uma valorizada legal. Antigamente, assim, era boa porque ela é forte, né? Forte e leve, né? É forjada, né? É. Aí hoje em dia ela é boa porque ela é cara. Não chega a ser tão cara igual aquelas, né? Roda nova de hoje em dia, os modelos mais top. Mas antigamente roda original não tinha valor nenhum. Até essa aqui, ó, que é do Getaro Sani, não tinha valor nenhum. Hoje em dia já tem uma procura. Pensa se o ferrugem da pastilha como eu solto. E aí, truta? Ficou como? Você gostou mais da frente ou mais da traseira? Que roda você acha que combina mais? Vou baixar pra ver. Dá uma baixadinha pra ver. É, aquela ali na hora que baixou, mano. Nossa, pai. Essa aqui é no ar, tá bonita, mas quando descer vai ficar mais ainda, né? Combinou com a azul, né? Galera, vou ter que comprar as porquinhas, porque ali tá uma medida, aqui tá outra. E tem cinco, né? Aí duas é de um tamanho, duas do outro. A gente foi achando, né, mano? Isso, outra, que tinha que ser cinco. Tinha que ser cinco, né, mano? E aí, Marcão, qual roda que você acha que vai ficar mais top? É de trás ou da frente? A de trás ficou muito top. Se eu tivesse as quatro de trás, hein? De trás eu tenho bordinha, né? Eu acho mais bonita. Bordinha, né, mano? Ela é tipo a Cherokee com borda, pai. Top. Até que combinou, né? Na frente não ficou... Deixa eu ver daqui, ó. Não ficou tão zoada, porque a cor é mais ou menos parecida, ó. Aí tem que colocar tem que colocar o bueiro. Tem que colocar o negócio. Coloca a madeira. Coloca esse bueiro aqui, ó, que senão depois não sai o macaco. Cara da decepção. Mas o carro ficou com outra cara com essas rodas mais larguinhas. Oi? Ficou outra cara com essas rodas mais larguinhas. Outra cara, né? Aí eu vim dar um rolê com ele pra ver se ia ficar pegando aqui, ó. Pelo jeito não tá pegando não, tá bem longe, ó. Tá o máximo virado, tá até que virando bem, hein? Esse lado aqui, ó. Esse lado aqui também tá bom. Acho que tá bom, né? Acho que não, ó. Tá bom, né? Agora fazendo dor que eu não sei se na hora que você der umas quicadas pra baixo. Ó, tá meio perto aqui, ó. Tá um dedo. Se eu der uma freada, acho que pega. Não, vai, segura aí. O capô de fibra, cuidado. Acho que não pegou, não. Que é dura, a mola é dura, né? E aí, missão dada, missão cumprida? Tá virando mais. Tá virando muito mais. Precisa só dar uma alinhadinha agora. É. Top, mano. Tá aí, ó, de volta aqui. Bom, na garaginha, ó. E aí, truta, agora que baixou, trás ou frente? Atrás, né? Ficou bem mais top, né?
ficou mais na reta. Na reta? Então você volta na frente? Ela tem que colocar aqui atrás, né? E você, Marcolina? Não, o modelo da roda que eu acho mais da hora. Mais top, né, mano? Mas ficou da hora, combinou até um pouco, porque, né? Ela é polida também, ó. Nossa, ficou top demais. Tá um pouco altinha aqui, graças a Deus. Não vai pegar ali no fenda. Talvez se pegar, vai pegar só um pouquinho, né, Marcão? Aí, ó, cuidado que vai quebrar o... Ai, meu Deus. É, ó, não, ele tá bem dura. Tá bem dura a mola, né? O Marco já tá querendo aqui, já, ó. Deixa eu ver uma cara dele. Da hora, e o friozinho veio pegando pesado aqui pra nós desistir, mas não desistimos. Ainda dormi com a Vitória. O capôzinho também não tava fechando, tinha um ferrinho torto ali. Já desentortamos, né, Marcolina? Agora falta só alinhar e ver a mangueirinha ali. Da hora, já vou encomendar no Amazon já as porquinhas, porque tem mais 3 dias. Até amanhã chega, né? Não, amanhã eles mandam, chega na terça, né? Ah, no Pegarete tem também. Ah, daí já compro até a mangueirinha, né? A gente vai precisar colocar uma mangueirinha pra instalar pelo menos o reloginho do booster. Esses dois já tem o do booster, só que tá desligado. Tem que refazer toda a fiação. Ali eu comprei já o Android, mas não chegou. Daí quando chegar, vou fazer bonitinho. Mas só pra essa vez, né? Puxar a mangueirinha direto aqui. Só pra... Esse aqui a gente tem um aqui, ó. Topzera. Último modelo, papai. Olha aí, ó. A grid. E esse é aquele que não tem o... Tá ligado, ó? Sensor. É, ó, já vai o ar, já vai direto ali. Então, esse é mais certinho, né, Marcão? É, não tem e a boca da Xing Ling também, né? Tá meio velhinho, mas é de marca, pelo menos, né? Mas é isso aí. Só agradece, né, Marcão? Mais uma vez aí, como sempre, dando aquela força. O truta que aparece só nas missões quase impossível. E esse aqui é o 32, pronto pro drift. Deixa aí, galera, muito comentário aí, abençoando, falando que vai dar tudo certo. Porque a galera fala pra não ir, agora eu vou lá. Pensa no medo. Vai longe, todo mundo. Vai dar certo. É só eu sozinho aí, mesma coisa. É só pra testar mesmo. É enorme, né? E o vídeo foi esse aí, meus parceiros. Manda um salve pra galera, então. Encerrando por aqui. É isso aí, muito obrigado pelo acesso. Quem não for inscrito já se inscreve pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E vamos que vamos. Agora eu não sei se eu vou soltar uma parte do projetinho 180SX ou se a gente vai continuar nessa saga aqui. Qual que a gente fizer primeiro, eu vou liberando pra vocês o vídeo aí. Beleza? Forte abraço, fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Farou! Agradecendo você que ficou até o final, dá um like, compartilha aí, comenta no canal, tá ligado? Tem mais 2 vídeos pra você assistir, meu irmão. Se ficou, se gostou, compartilha aí. Você que curte Automix Japão, JDM, mano, e até o Scott.